Vamos lá, começamos do mesmo jeito, cara. O Robin, ele sempre vem com a roupinha do Lego Batman, o filme. E a gente tinha que trocar ele pro Jovem Titãs. A gente na gameplay passada foi até a escola do Bart pra ver se dava para invadi-la. E a gente descobriu que conseguimos invadir a escola do Bart e chegar num ponto tenso da gameplay. Esta janelinha aqui tem um enigma que precisa ser resolvido hoje. Para isso, vamos trazer o Super-Homem de volta, porque vocês pediram com muito carinho na gameplay passada e também porque o resto do nosso time não consegue ver através das paredes, para poder ativar o primeiro ponto do enigma, que vai abrir aquela outra portinha ali. Então desce aqui, ativa aqui e pronto, gente. A porta se abriu e o primeiro enigma de El Barto, que é o codinome do Bart aí dentro dos Simpsons, apareceu. Ele diz: olá, El Barto está aqui. Eu estou procurando por uma amiga minha. Vai pelo nome de Supermarine. Você pode encontrá-la pra mim? E galera, Supermarine não é uma pessoa. É um codinome para caminhão, não, cara. É submarino. Então onde a gente acha submarinos, o Super-Homem vai nos levar. Vamos ver que o Super-Homem tá nadando. A água impede o Super-Homem de brilhar, então vamos fazer o seguinte, vamos pegar o Titã, que é capaz de nadar aqui embaixo da água rapidamente, como um golfinho, e eu estou falando dele, do incrível, espetacular, magnânimo, nada folgado, Mutano. Vamos procurar então se tem algum tipo de submarino aqui embaixo, onde... Opa, parece que de fato tem... um submarino aqui, muito bom trabalho, Titãs, vocês brilharam, vai lá, Mutano. Então, o negócio aqui, ó. El Barto ataca novamente. Essa hora eu estou tentando conseguir encontrar a senhora Peasy. É isso aí, Mr. Ashley Peasy. A gente não sabe o que é isso aqui. Vamos procurar. Olha só, o Mutano é bom que ele sai da água e ele vira de golfinho a passarinho e ele consegue voar lindamente, galera. Muito bom. Ah, olha só, Miss Sleep Easy. Olha lá, Sleep Easy Motel. Então temos um hotelzinho aqui, galera, na cidade de Springfield. Vamos ver, porque tem uma portinha aberta. E olha só, precisaremos dos trabalhos de alguém que consegue identificar coisas invisíveis. E nisso, mais uma vez, os Titãs falharam. Estelar, dá um passeio pra gente poder trazer Menina Mega Estilo e o seu objeto de identificação. Cadê a Mega Estilo? Mega Estilo? Mega Estilo, cadê você? Eu já coloquei você dentro do jogo. Seria bom se você aparecesse aqui. O Super-Homem tá... O Super-Homem tá supervisionando a galera, né? Olha só, ele tá voando aqui e falando: pessoal, vocês estão fazendo um trabalho decente. É tipo assim, ele tá observando pra ver se os caras podem ou não entrar na Liga da Justiça, cara. Olha só, o Robin começou a dançar porque basicamente falaram pra ele que se dançar, entra na Liga da Justiça mais rapidamente. Foi assim que o Batman conseguiu entrar. Isso ninguém conhece nessa história aí. Não, ela não existe na verdade, né? Mas nunca, nunca, nunca diga nunca, cara. Pode ser que no nosso imaginário tenha acontecido isso. Olha só, a Mega Steel achou mais um El Barto aqui, ó. Tem esse cara que eu conheço, o último nome dele é Hal. O primeiro e as iniciais são CT. Se você ver o CT Hall aqui perto, mande ele para o El Barto. CT Hall é a prefeitura, galera. Então esse aqui tá tranquilo pra gente. Vamos pegar o Sonic agora, já que vocês amam que ele seja utilizado para correr rapidamente até a prefeitura de Springfield, que tá, se não me engano, virando aqui na Cacilândia e chegando até... tamo craque. Então na última gameplay que a gente abriu isso aqui pro prefeito, a gente estava preparando para a prefeitura. Cadê? Eu preciso de algum titã que consegue soltar raios, cara. Não tem ninguém, né? Super-Homem, isso é constrangedor. Já que você está aqui, ajude a gente. A Estelar foi tomar um suco e daqui a pouco eu volto. Super-Homem, o que você está fazendo, cara? Ok, lá vamos nós com o nosso grande poder. E é muito bom, cara. O Super-Homem, ele tem um HP de prata ali, que significa que ele é invulnerável, né? O cara é o overpower do Lego Dimensions. Vamos lá, então. Quem que vai lá na frente? Olha lá. O prefeito tá ali. Vai você, Mutano. Mas cadê o prefeito? Era pra ele estar ali. Ah, vai lá. Tá dançando loucamente. Cadê o Robin pra fazer a dancinha dele aqui também? Vem cá, Robin. Vem cá, vem cá. Aí, ó. Deixamos o Robin aqui. Tamo vindo com o Sonic só pra ver se ele vai dançar. Quem dança melhor? É um duelo de dança. Vai, Robin. O prefeito já tá mandando ver, Robin. Você está sendo humilhado pelo prefeito, que já tá de 15-0 na pontuação, Robin. Começa a dançar aí, por favor. Atenção, galera. Atenção. Expectativas. Vai, Robin. Começa a dançar pra gente, porque a galera vai dar like no vídeo assim que você começar a dançar. Eles falaram que estão esperando o seu momento, Robin.
Vai lá. Isso, garota, lá. Foi o timing perfeito, começou a dançar. Começa a deixar like aí, galera. Quem acha que o Robin venceu o duelo, comenta aí que o Robin venceu o duelo de dança. Se você acha que o prefeito da cidade de Springfield ganhou, coloca aí que o prefeito ganhou. O prefeito, ele não cansa, ele não para de dançar. Vamos continuar essa missão aqui, porque esse duelo de dança foi maravilhoso. E eu espero que você deixe like no vídeo para alegrar e incentivar o Robin a continuar a sua carreira de dançarino. Vamos lá, lá. Tá dançando enquanto a gente tá tentando pegar aqui a parada, ó. O último é um tesouro real. Eu estou procurando pela senhora Washamuvi. Primeiro nome, Ivana. Ivan Washamuvi. Ah, então, o Washamuvi parece ter alguma coisa com... I wanna watch a movie. Parece que é um trocadilho para eu quero assistir um filme no cinema. A gente vai então, Tano. Leve a gente até o cinema da cidade de Springfield, onde quer que fique isso. Nesse momento, a gente está sendo guiado por um pombo, galera, para ir até o cinema. Isso me parece incrível. Aonde está o cinema da cidade, bicho? Olha só, olha só, olha só. McBain está passando no cinema da cidade. E temos aqui um outro ponto de interação da menina Mega Estilo. Cadê você, Mega Estilo? A Mega Estilo, ela está tentando entrar para os Jovens Titãs, para vocês entenderem a dinâmica desse vídeo. Então, ela está aqui no vídeo. O Bart está tentando entrar para os Jovens Titãs. Os Jovens Titãs estão tentando sair dos Jovens Titãs e entrar na Liga da Justiça. E o Sonic, ele já é do Jovens Titãs, porque a gente já deu o título honorário de Jovens Titãs. Então ele também está tentando entrar na Liga da Justiça. E o Super-Homem está fazendo uma supervisão aqui. Então se você acha que os Jovens Titãs têm que entrar para a Liga da Justiça, comente uma cara feliz. Se você acha que os Jovens Titãs tem que continuar como Jovens Titãs, comente um emoji de pizza. Bom, vamos lá. Caramba, né? Muito aleatório isso. Vamos lá, vamos pegar Mega Estilo e localizar uma lata de lixo, galera. Ih, rapaz, agora vamos precisar de alguém com poderes mágicos e eu tenho a pessoa certa pra isso. Mega Estilo, obrigado pela sua participação. Menina Ravena, se você não conseguir levantar isso aqui, vai ser... Eita, chegou com um mãozão aqui. Vai ser uma vergonha, hein, Ravena? Vai ser vergonhoso, olha lá. Conseguiu tirar o frango do lixo, chacoalhou o lixão e quebrou. Com isso, temos peças e essas peças vão nos levar a... Tesouro. Maravilha, o enigma da cidade de Springfield foi revelado. Vai, quebra isso. Muito bom. Pegamos mais um bloquinho dourado nessa sequência de enigmas de El Barto. Então, El Barto, parabéns. Super-Homem, o que você achou? Você acha que vale aqui uma entrada para a Liga da Justiça? O povo vai decidir. Se você acha que eles mereceram, comente uma cara feliz. Se você acha que não, comente uma pizza. Como o narrador já falou aí. Muito obrigado e adeus ao infinito e a... Peraí, é para o alto e avante! Super-Homem ficou meio doidão aqui no final, ele deve ter cheirado criptonita estragada. Bom, temos aqui agora a Estelar voltando para o seu posto para completar os 5 titãs. Estelar, o que a gente vai fazer agora? Você guia, porque acabou de chegar do seu descanso. Como é que tava lá? Descansou bem? É hora de mandar ver na gameplay, porque a galera tá muito louca querendo assistir você e o seu raio roxo enquanto você voa por aí. A Estelar tá dizendo, galera, que enquanto ela voa pela cidade de Springfield, é o momento da gente caçar mais uma construção, porque, afinal de contas, eles querem torrar o dinheiro do Bruce Wayne. Pelo que eu me lembro, isso aqui é a casa do Sr. Banners, aquele cara que fica assim, que tem uma nareba e que é o chefe do Homer, que não apareceu aqui na nossa gameplay. E olha quem tá aqui, o prefeito da cidade e o próprio Sr. Banners. Olha ele de Lego aí, que coisa maravilhosa. Sr. Banners, como vai você? Viemos te visitar, o homem mais rico da cidade de Springfield. E o cara mais desonesto também, não é mesmo? Tem mais alguém mais desonesto que o Sr. Banners? Vamos então botar aqui uma conversa do Bart com o prefeito. Fala aí. Renovar o jardim do Sr. Banners custa 100 mil dinheiros, cara. O cara tem dinheiro, mas olha que jardim putrefácido. E tá tudo estragado. Vamos renovar então, porque eu tenho plantas de outra dimensão pra colocar no jardim do Sr. Banners, para ficar magnífico. Olha só, não só plantas como luminárias. Fizemos uma reforma topperson, ó. Ó, até planta chegou, colocaram até essas estátuas aqui, ó. Que bonitinho, cara. E um anjo segurando um pretzel. E olha quem tá aqui. Esse cara é muito louco, cara. É um jardineiro, mas ele é psicopata insano. Vamos conversar com ele. Aquele velho maldito do Sr. Bunny soltou seus cachorros no Willy, mas o Willy confundiu os cachorros, porque fede igual os cachorros e também tem mais pulga que eles. Agora os cachorros fugiram e o Willy tem que trazer eles de volta ou pagar o Sr. Buds pela perda dele. Caramba, que injusto, cara. O cara soltou o cachorro no Willy e agora o Willy tem que trazer o cachorro de volta. Tá bom, Willy. Vamos aceitar a quest e encontrar os cães do Sr. Buds. Maravilha. Tem 5 doguinhos do Sr. Buds perdido. Esse parece ser um trabalho para Jovens Titãs e...
Bart Simpson. Gostei da dancinha, Bart. Vamos procurar os cachorros. Mutano, você aqui perto da gente é o cara que cheira a cachorro. Você deve cheirar muito a bicho molhado. Eu imagino que esse deva ser o cheiro do Mutano. Não deve ser nada agradável, galera. Mas como ele se transforma em doguinho, talvez ele vai ser o cara que vai levar a gente aqui. Lembrando que, olha, já achamos o primeiro dog do Sr. Burns. Tomara que ele não mate a gente. E aí, doguinho? Volta pra casa. Aparentemente, temos um doguinho perdido nessas montanhas. Opa, achamos. Tô falando, é um pombo de realmente muita credibilidade. Achamos mais um doguinho. Valeu, Mutano. Temos um doguinho perdido no centro da cidade. É isso, Titãs. Ouvimos o rádio da polícia. Sim, achamos o doguinho. Muito bom, doguinho. Vai embora, volte para o Sr. Burns. Se é que a gente acha que a gente tá torturando os cachorros, mandando eles voltarem pro Sr. Burns, ao invés de mandar eles serem adotados por alguém mais amável, né? Mas tudo bem. Opa, opa, opa. Parece que meus faros de pombo estão acirrados como o meu cocô de pombo tem mira laser. Olha só, galera. Achamos mais um cachorrinho aqui. Vai lá, volte para casa e ame o seu chefinho. Hã? Ele estava numa caverna? Nunca imaginaria. Muito bem, doguinho. Vamos liberar você. Estão todos resgatados. Agora, Mutano, um excelente trabalho. Diga-se de passagem, quem diria, hein? Após que o Super-Homem prometeu pizza pra você, pra você ficar tranquilo. Pizza e videogame. Aí você fez o seu trabalho, né, safado? Olha só a cara dele, tipo... É mesmo. Prometeu você jogar Mini Titãs o dia inteiro, né? Ok, safadão. Você foi lá e encontrou cada um dos cachorros do Mr. Burns. Muito obrigado. Você fez um grande trabalho, amigo. Willy quer te dar um presente, alguma coisa que eu catei da parada de flores do Sr. Burns. Eu não sei o que é isso, mas de qualquer forma, eu não sou muito inteligente. Então toma aí. Galera, conseguimos mais um bloco dourado para nossa alegria e felicidade. E em breve, aonde os jovens titãs devem ir? Comente aí pra gente. Não esquece de se inscrever no canal, assistir mais um zilhão de vídeos de Lego que a gente tem aqui e tantos outros. Lembrando que se você tá vendo esse vídeo quando ele tá saindo, Lego Ninjago tá grátis. Assiste esse vídeo aqui pra saber como pegar. Se você estiver vendo depois do dia 21 de maio, não tá mais grátis, então... Só fazer o quê? Paciência. Obrigado por terem assistido, espero que tenham gostado. Quero ver vocês nos outros vídeos. Valeu e tchau.